consideramos na segunda figura de São Pedro, ontem foi a figura de São João, e hoje vamos entrar nesta figura de Judas Iscariotes, do qual o texto sagrado fala pouco. Digamos, sabemos de além a sua chamada ao apostolado, sabemos a sua traição e sabemos a sua morte. O local do nascimento indicado pelo seu nome, Iscariotes, vem de Carioto, uma cidade da Judeia. Era judeu da Judeia, se a diferença do resto dos apóstolos, que eram todos galileus. O que sabemos é que Judas ouviu todos os ensinamentos de Jesus. Isto é, ouviu, por exemplo, o Sermão no Monte, onde Nosso Senhor indicava que existe um caminho estreito que leva à vida e um caminho largo que leva à destruição. Ouviu também os avisos dados aos fariseus, sabiam tal que existe um inferno para evitar e um céu para ganhar. Ouviu também, por exemplo, a parábola do filho pródigo. Sim, sabia que Deus está pronto sempre para dar as boas-vindas e perdoar aqueles que se desperdiçaram em muitos pecados. Mas não só ouviu, Judas andou com Jesus por 3 anos. 3 anos. A ver de perto e testemunhar todos os milagres que Nosso Senhor realizou. Quando Jesus alimentou os 5.000, Judas estava ali. E Judas foi um dos que tomava o pau e o distribuía com os outros discípulos. Quando Jesus acalmou a tempestade, Judas estava ali, na barca também. Quando Judas ressuscitou Lázaro dentre os mortos, também estava presente Judas. E não só isso, não só ouviu e andou com Jesus. São Lucas diz que Jesus chamou os 12 juntos, isto é, incluído Judas, e deu-lhes poder e autoridade para expulsar todos os demónios e curar doenças, e os enviou a pregar o reino de Deus e a curar os enfermos. Temos que Judas também recebeu o dom de curar e exerceu autoridade sobre os demónios. E aí onde está o grande mistério? Diz a Sagrada Escritura: o coração é o que há de mais complicado e perverso, quem o poderá conhecer? E algo de incompreensível naquele que abandona a fé que antes professou. E quantas pessoas nós conhecemos que mudam totalmente, trocam, digamos, estas mudanças abruptas em que o branco se torna negro, em que o agradável acaba por ser detestável, em que o amigo se converte no inimigo. E o aconteceu com Judas. Então, um dos 12, chamado Judas Iscariotes, foi ter com os príncipes dos sacerdotes e perguntou-lhes: que quereis dar-me e eu vou-lo entregarei. Ajustaram com ele 30 moedas de prata e desde aquele instante procurava uma ocasião favorável para entregar Jesus. Foi numa quarta, provavelmente, daí o costume da Igreja, quando há jejum da quarta. Porquê? Porque foi o dia em que Judas entregou o seu Senhor. Com certeza que Satanás fez um ataque implacável à alma de Judas. O demónio estava aí. É claro, já São João diz que o diabo já havia induzido Judas Iscariotes, filho de Simão, a trair Jesus. E já durante a Santa Ceia, diz São João, Satanás entrou nele. Mas atenção, se isto foi possível, foi porque Judas abriu o seu coração para Satanás. Judas se afundou na escuridão que ele próprio escolheu. O seu defeito principal, São João já nos diz que ele carregava a bolsa na unção de Cristo em Betânia. Sabemos daquele episódio. Então tomou Maria uma libra de bálsamo feito de nardo puro de grande preço. Ungiu os pés de Jesus e enxugou-lhes como os seus cabelos. E a casa ficou cheia de perfume do bálsamo. Judas Iscariotes, um dos seus discípulos, aquele que o havia de entregar, diz: porque se não vendeu este bálsamo por 300 dinheiros para dar aos pobres? De grande preço, sim, 300 dinheiros era o ordenado de todo humano. Um denário por dia, 300 dinheiros, é o dinheiro de 300 dias. Diz isso, continua São João,
não porque se importasse com os pobres, não se importava dos pobres, mas porque era ladrão. E tendo a bolsa, roubava o que se lançava nela. Digamos, antes de entregar Jesus, de fato, a traição já germinava no coração de Judas. Daí que não percebe, precisamente, tamanho amor de Maria, que desperdiçava um bálsamo tão precioso. Desta maneira, não percebia a essência do sacrifício e da caridade de Maria. E deixando de crer, deixou também de praticar. E ainda que permanecesse perto do Mestre, já se tinha afastado no seu espírito. Que lições podemos aprender de Judas? Porque também podemos aprender dele. A primeira, a mais direta, esta luta incessante que temos de manter contra os nossos defeitos. Um defeito não combatido cria raízes, torna-se mais forte e, com o tempo, mais difícil de arrancar. Todos nós temos um defeito dominante. Para uns é a ira, para outros é a preguiça, para outros é a inveja, a loquacidade, o ressentimento. Os ressentimentos que nunca desaparecem. A propensão para a mentira. A condescendência que nos leva a todo o que deleita ao corpo e aos sentidos. Em Judas vemos também a consequência destes defeitos pequenos em aparência, no início, contra os quais não se luta o suficiente. No seu caso, esta avareza tão baixa, se manifesta depois tão baixa, esse apego ao dinheiro tão aviltante que acabou por levar a vender um amigo por 30 moedas. Vender alguém por 30 moedas. Então, lutemos sempre contra os nossos defeitos, aqueles que normalmente trazemos à confissão, sim, mas sempre com a intenção de diminuí-los, de anulá-los, de não deixar que o galho se torne tão forte que acabe por ser uma árvore impossível depois de derrubar. Primeira lição, luta contra os nossos defeitos, mesmo pequenos em aparência. Segunda lição, o pecado mortal é uma traição a Nosso Senhor. É o beijo com o qual entregamos a Nosso Senhor. Cada vez que pecamos mortalmente, reproduzimos o mesmo gesto que realizou Judas. Vejamos Cristo ao mesmo tempo que o traímos. Rejeitamos aquele que é a verdade, o caminho e a vida. Fechamos a porta a Nosso Senhor para escolher a amizade do nosso inimigo, mentiroso e assassino, que só procura e deseja a nossa perda eterna. Segunda lição que aprendemos de Judas: atenção com o pecado mortal. A mesma repugnância com a qual Judas traiçoou o seu Senhor, é o que nós fazemos com o pecado mortal. Terceira lição. Digamos, quando se aproximava a paixão do Senhor, dois dos seus discípulos vão a traiçoá-lo: Judas Iscariotes e Simão Pedro. Pedro o nega três vezes. Três. Uma, duas e três. Com juramento. Por fraqueza. Por medo de ser preso e condenado. Judas entrega a Jesus os seus inimigos pelo preço de um escravo. A sua malícia, a malícia do seu pecado é muito maior. Os dois foram chamados por Cristo. Os dois traíram o Mestre. E apesar de tal semelhança, existe uma atitude que difere ambos, que diferem ambos em como lidaram com o pecado. Judas, o traidor, vendo-o então condenado, tomado de remorsos, foi devolver aos príncipes dos sacerdotes e aos anciãos as 30 moedas de prata, dizendo-lhes: pequei, entregando o sangue de um justo. Responderam-lhe: que nos importa? Isto é lá contigo. Isto é a resposta do demónio a quem comete o pecado mortal. Não se interessa o demónio por nós. Ele jogou então no templo as moedas de prata, saiu e foi enforcar-se. Enquanto que Pedro lembrou-se da palavra do Senhor quando os seus olhos, acabamos de ler no Evangelho de São Lucas, quando os seus olhos encontraram os de Cristo. Não foram precisas muitas palavras, foi ver os olhos de Nosso Senhor, e Pedro então saiu dali e chorou amargamente. Judas sente remorso, se arrepende-se, mas desespera. Não consegue lidar com a culpa, não acredita no perdão
de nosso Senhor. E atormentado, acaba por suicidar-se. Pedro, Pedro, reconhece no olhar de Jesus o olhar do amigo de sempre. Admite a sua miséria. Chora de arrependimento e suplica a misericórdia de Deus. Grande lição para o que deveria ser o nosso arrependimento pelos nossos pecados. A contrição perfeita, ensina o catecismo, e a dor de ter ofendido um Deus tão bom, tão digno de ser amado. Meu Deus, estou triste, arrependido por vos ter ofendido. Detesto os meus pecados, não apenas por medo do castigo que mereço, mas sobretudo porque vós sois infinitamente bom e perfeito e porque o meu pecado vos desagrada. Tomo então a resolução de me corrigir e de evitar as ocasiões de pecado. Nesta contrição quero viver e morrer. Deus com certeza nunca deixará de suscitar nas nossas almas sentimentos de arrependimento. É o que fez com Judas até o fim. Gestos, palavras, olhares. O Senhor continuamente trabalhou no interior do coração de Judas, no qual já no fim entrou Satanás. Mas como dizer, mesmo se Deus nunca deixa de suscitar nosso interior arrependimento, digamos, a nossa contrição nunca será verdadeira sem estar acompanhada da confiança e da na misericórdia de Deus. E a diferença entre Judas e Pedro? O arrependimento de Pedro é precisamente por causa de nosso Senhor. E ninguém fica desiludido quando olha para Cristo. Deixar-se levar pela tristeza, pelo desânimo, isto fere o coração de Jesus mais do que a própria falta cometida. Duvidar da bondade de nosso Senhor é o maior erro que podemos cometer. Daí sim, a lição que aprendemos de Judas é não, a não arrepender-nos como ele o fez. Aprender precisamente do arrependimento é de Pedro. O arrependimento de Judas leva para o desespero, o de Pedro leva para nosso Senhor. Na oração da colecta da quinta-feira santa de amanhã, na oração principal, a Igreja reza: ó Deus, de quem Judas recebeu a pena do seu crime e o ladrão a recompensa da sua fé, concedei-nos os efeitos da vossa misericórdia, para que assim como nosso Senhor Jesus Cristo, na sua paixão, deu a cada um deles a diferente recompensa que mereciam, assim a nós, destruindo o erro do homem velho, conceda a graça da sua ressurreição. Então que Nossa Senhora, Mãe de Misericórdia, nos ajude a descobrir esta grande bondade de todo um Deus que se manifestará a partir de manhã durante o Tríduo Sacro. O meu Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.